E aí galera, Marcos Motos na área, primeiro vídeo do ano, espero que todo mundo esteja bem, feliz ano novo aí para vocês, que Deus dê muita saúde e muita prosperidade. Galera, primeiro vídeo do ano, eu trago um furo de notícia, é isso mesmo galera, lançamento aí na Chinerai, hein? É o primeiro vídeo do YouTube falando sobre esse lançamento, hein? Nova Chinerai Worker Cross 150, é isso mesmo galera, nova Chinerai Cross 150 Worker, novidade aí da Chinerai para 2023, galera, olha ela aí, ó. Vamos lá, em breve a gente vai ter aí todos os testes, todas as imagens aí com melhor qualidade, mas olha ela aí, e aí, comenta embaixo que vocês vão achar dela, olha aí galera, novidade da Chinerai para 2023, tá ela aí, ó, nova Chinerai Worker Cross 150. Olha, e aí, você achou? É bonita? Não é? É um estilo aí café, estilo aí antigo, parece aquelas Yamaha aí dos anos 80, né, galera? Olha que linda, eu gostei, eu achei linda. Vou até parabenizar aí a Chinerai, hein? Vai ser a 150 mais barata do Brasil. A moto 150 zero quilômetro mais barato do Brasil, é isso mesmo, Chinerai Cross 150. Em breve aí a gente vai estar fazendo uns testes nela aí, uns vídeos aí com mais qualidade, mas olha aí, ó, olha o 360. Eu ainda não tenho aí a especificação técnica dela, mas em breve vamos ter para passar aí para vocês. E aí, comenta aí embaixo o que vocês acharam, hein? Eu gostei, é bem um estilo aí bem retrô, bem antigo, né? 150 cilindradas, essa moto aí vai vir abaixo de 10 mil, galera. Vai ter a moto 150 mais barata do Brasil, hein? Olha que furo, hein? O ideal aí, ó, pra trabalhar. Uma moto vai ser visada, pra você dar aquele rolezinho aí com a sua namorada. É um design exclusivo, hein? Passear com a namorada aí à noite, não é tão visada. Aí a namorada, você liga pra namorada, né, e fala, hoje tem Chinerai, ui, ai. Então é isso aí, galera, vocês acharam da nova Worker Cross 150. Em breve aí o teste completo pra ela, beleza? Galera, lembrando aí que a gente tem toda a linha Chinerai, zero quilômetro, pronta entrega. Enviamos pra todo o Brasil. Só chamar no zap aí abaixo. Beleza? Temos financiamento, parcelamos no cartão de crédito, financiamento vindo até a loja. E aí galera, vocês acharam a nova Chinerai Worker 150? Vamos ver aí, hein? Em breve vamos acelerar a máquina. Eu gostei. É estilo retrô. Bacaninha, estilo café aí dos anos 80, aquelas Yamaha que o Pablo Escobar andava. Lembra no filme do Pablo Escobar? Parece, hein? Show papai, hein? Se você não é inscrito nesse canal, inscreva-se. Lembrando que quando a gente atingir 100 mil inscritos, vamos sortear uma moto para vocês. Beleza, papai? E comenta aí embaixo o que vocês acharam da Worker 150. É pegar a tua namorada, dando aquele rolezinho com tranquilidade com essa aí, hein? Uma amizade, né? Isso aí, gente. Deixa o like, hein? Comenta aí. E como sempre, fé no Pai que o mal cai. Que nos une é Deus. Deus é mais que nos separa. Vai! Olha ela aí, parabéns Chinerai, Chinerai tá investindo, hein, tá investindo forte, é isso aí papai, manda uma dessa aí pra nós, venha, que aqui é show papai.